Bom, eu peguei esse reparo para fazer. É de um fogão Atlas de 5 bocas. Esse fogão tem um problema só. O forno não mantém aceso. Aí o que eu passei para o cliente? Que precisa trocar ou retirar a trava de segurança que fica no ramal do forno. E o que acontece? Ela então autorizou a retirada do ramal sem a substituição. Só que tem um problema. A maioria dos parafusos que fica em volta do fogão tá corroído. Esses aqui, ó. Esse aqui saiu, mas esse aqui não. Aí eu passei para ela que precisa fazer uma limpeza e a gente vai tentar retirar novamente. Mas se não sair, aí tem que quebrar o parafuso, refazer a rosca para poder colocar novos, né? Mas nessa situação aqui, eu acredito que vai ter que quebrar o parafuso e tentar refazer novamente, porque estão totalmente corroídos, olha só pra vocês verem. Então é isso. Bom, foi feita a abertura do fogão, eu e mais um companheiro meu. E a gente conseguiu tirar a válvula que fica nesse lugar aqui. Agora a gente vai testar o fogão, ver se tá tudo ok. Foi colocado já um pouco de espuma aqui para verificar se tá vazando gás. E aparentemente não, tá tudo ok, né? Vamos ver agora. Vou jogar pra cá. Deixa eu ligar na energia ali que a gente testa tudo de uma vez na energia elétrica. Opa. Vamos ver então se vai dar tudo certo. Vamos ver. Bom, ainda não tá ligando não. Só que a gente deixou... Aparentemente era a ligação que estava feita incorreta. Vamos ver agora. Funcionando normalmente. Tá vendo? Agora não vai desligar mais. Tudo ok. Mas foi uma trabalheira. Mas agora tá tudo maravilhoso.